imagine porque meu corpo tá quadrado. Porque esse jogo não suporta essa parte do meu corpo, então eu vou ter que ficar assim hoje, gente. Nossa, gente, tá virando uma Gente, vocês viram essa nova atualização da Páscoa? Então vou começar aí com a... Eita. Vou criar uma de 5 aqui já, ó. Misericórdia. Pode entrar todo mundo. Ah, gente. Tem só um menino no jogo? O quê? Então, gente, eu vou ter que ir sozinha, né? Eu vou tentar ir sozinha. Eita. Só se o menino não aparecer do nada, né, gente? Se ele aparecer do nada... Eu tô com susto. Eita, gente, caiu a câmera. Então, gente, que coisa mais tosco que aparece. Gente, não falei que ele ia aparecer do nada, ó. Eita, gente, travou. Ai, travou. Gente, eu não sei o que eu corto. Cadê as árvores? Que é isso? Cadê essa cenoura? Quero pegar. Oxi. Olha, tem essas flores. Coelho, vem. Coelho. Gente, quero pegar de primeira. Pede o coelho, socorro. Gente, esse evento da Páscoa tá bonitinho, viu? Porque... Olha lá, gente, vocês viram? Olha. Nossa. Gente, olha o que tem aqui. Socorro. Será que é pra pegar isso? Oxe, isso daqui é de coletar ovo, eu acho. Ovo de Páscoa. Nossa, gente, as árvores é rosa, que bonito. Vou pegar mais coelho para não morrer de fome, porque já aconteceu isso várias vezes. Ai, pé de coelho. Até que enfim, né? Não rouba meu pé de coelho, menino. Então, gente, eu vou começar aqui. Matar lobo. Nossa, gente, ainda esse bicho doido tá aqui. Gente, esse bicho é muito forte. Nossa. Gente, dá bastante comida, pelo menos. Ele faz você perder muita vida. Então eu vou aqui. Ovo pra caçar? Onde? Gente do céu, tem um bicho correndo atrás de mim. Gente, socorro! Ai, que medo de eu morrer. Gente, ai, que susto. Pensei que era meu saco, que não tinha nada dentro. Aqui, ó, gente. Que menino ainda tá aqui? Ah, tá. A noite tá se aproximando, mas esse ovo não pega na primeira noite. Gente, achei um ovo. Negócio de munição de revólver. Nossa senhora, que é isso? Gente, olha aí o bichinho, que bonitinho. Ai, coitado. Não sei porque eu fui fazer isso. Eita, gente, socorro. Socorro, gente. Não, gente. Pegar. Ai, gente. Gente, tô quase morrendo. Eita, gente. O celular caiu, mas não tem problema, né? Eu tô tendo ataque de ovo aqui. Ataque de ovo não, né? Ataque de... Olha, gente, já achei 2 ovos. Então, vou abrir aqui. Lanterna. Nossa, que legal. Eu já ia na torre das lanternas no outro dia, né? Gente, vou ter que voltar pro fogo, porque já tá perigoso aqui fora, né? Mas o cervo não pega na primeira noite.
gente, aqui no fogo tá bonitinho, nossa. Como tá iluminado aqui. Ô, menino, o que é que você foi pra... Oxe, gente, só cai pelo dele. Só cai pelo dele. Nossa, que bonitinho. Será que tem como pegar ele e pôr no saco? Se desse, eu fico feliz. Ah, não dá. Eita, preu. Ai, gente. Ai, ai, ai. Se desse pra entrar aqui dentro, eu entraria. O comerciante de pele chegou. Machado bom. Vou comer, senão vou morrer de fome. Eita, mais um baú. E carvão, né? Esqueci o nome. Eu vou abrir aqui. Se eu ganhar a lanterna de novo, vixe Maria. Revólver, munição de revólver. Nossa, já peguei bastante munição. Então vou matar um lobo aqui. Misericórdia, eu vou morrer não. Ah, tá. Só ganhei comida, mas não tem problema. Ai, ai. Nossa, meu saco tá ruim, viu? Aqui, gente, mais carvão. Tô rica de carvão, porque carvão ajuda bastante. Misericórdia, vem logo. Eita, a fogueira tá quase extinta. Socorro, socorro, socorro. Também o menino não tá ajudando em nada. Que tanto faz aí na fogueira? Socorro! Menino doido, né? É muito doido, gente. Então, aqui, gente, eu não sei até quando eu vou durar, porque é muito difícil sobreviver tudo isso de noite. De novo, né? Só foi minha amiga que me ajudou, porque eu sou muito ruim. Gente, olha aqui, que é isso? Gente, ai, gente, ai, gente. Baú, eba. Então vou abrir aqui. Machado bom, eu ia falar. Ache. Gente, será que eu vou aqui? Eu nunca enfrentei essa parte daqui. Gente, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Socorro, me tirar daqui. Gente, tô presa. Gente, parece um lugar sem fim. Gente, olha o lugar que ficou o sapo. O sapo. Nossa, gente, tô gostando do 99 nessa floresta. Gente, eu desço aqui. Gente. Eu não posso cair. Gente, eu acho que eu já vi essa parte no YouTube, gente. Não quero ir mais, não. Socorro. Ai, eu nunca pego isso daqui, né? Ai, não, não, não. Gente, eu vou morrer de fome. Não, o que eu faço? Gente, tá de noite ainda. Boa noite. Gente, tive de comer uns negócios rapidinho, senão eu ia morrer. Baú. Tô rica de baú já. Menos baú de ouro e baú de rubi, que eu nunca abri. Já abri sim, quer dizer. No que tava tendo evento. De quando eu tava. Gente, esse é um bom lugar pra se esconder. Nossa, legal, gostei. Tem mais nada aqui, então eu vou voltar pra fogueira. Antes que aquele moleque lá.
Eita, ele salvou a criança. E eu trazendo coisa ruim. Loja. Ai, não, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Come, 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 come. Então, o que que eu faço agora? Gente, vou salvar a segunda criança, então. Já que ele salvou, então deixa comigo agora. Pra lá. Eu nem vou ficar com isso na mão, porque pode acontecer desastres. De eu já tirar um sem querer. Vou por aqui. Oxe. Ai, gente, ainda bem que eu subi aqui, né? Oxe, gente, isso daqui é um ovo. Loja. Ah, não, gente. Vou matar o lobo. Se eu achar pele de lobo. Ai, consegui, gente. 2, 3, 4. Abrir porta. Nossa, gente, tem nada aqui dentro. É só para as galinhas sair aqui mesmo. Lugar das galinhas. O que que eu faço aqui agora? Boto o ovo? Achei mais um ovo de Páscoa. Ui. Loja. Loja. Ai, gente, eu vou entrar aqui em cima porque eu já achei baú de ouro aqui. Eu ganhei, ó, aquele machadão lá. Super forte. Olha, gente, já... Ó, pegar a munição. Abrir. Nossa, um corpo de cor. Dá certinho pro meu corpo, que é quadrado mesmo. O que que eu faço aqui? Nossa, não tem nada aqui. Se eu conseguisse subir aqui em cima, ia ser bom. Ai. Carvão. Que lugar doido é esse, gente? Não, amigo, eu já tô no 99.2 da floresta. Não precisa me convidar. Eu já tô jogando com outra pessoa, que é muito noob. Não achei nada de criança. Nossa, gente, que doido. Eita, gente, descompactei no lugar errado. Foi salvar a segunda criança, eu acho. Tom, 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 tom. O errado? Ué, por que errado? Não sei por quê. Mas que ovo é esse também, gente? Então, gente, tchau!